Tudo bem? Eu espero que esteja tudo bem com vocês. Gente, eu quero compartilhar essa maravilha com vocês, né? Porque, assim, ó, o bulbo daqui, dois, começou a amarelar, pode ver que tá amarelo ali, aí eu pensei, nossa, vai amarelar o bulbo inteiro. Aí, o que que eu fiz? Eu peguei e cortei, né, ali o, os bubos, eu cortei os dois bubos, um deu uma. Deu uma pontinha, tinha duas geminhas, desenvolveu. O que, que aconteceu? O bulbo mais, mais grosso ali, ele tava com duas geminhas de brotação, ó. Ele já deu bastante haste. Ele deu uma, duas hastes aqui embaixo, quando tinha duas folhas. Aí deu mais três hastes aqui. E ele tava com essas duas geminhas dos dois lados, de, com brotação, ó. Aí eu pensei assim, né? Vou colocar na, na água e ver se me dá cake. Só que foi crescendo e eu percebi que não era cake, era haste floral. Olha, eu coloquei na água. Se fosse cakezinho, ela ia já dar, engrossar o bubuzinho e já ia sair com duas folhinhas, mini, né? Mas como é haste floral, ela tá crescendo e começando a abrir aqui na ponta. Olha só que coisa mais linda. Então, assim, eu tô feliz, tô, né? Isso significa o quê? Que pode ser que esse bubo depois, não é certeza, não é 100%, ele me dê cakes, tá? Me dê geminha de brotação, aparece aqui a geminha de brotação com cakes. Ele tá no vidro com pouca água. Eu coloquei ele para dar mais segurança para essas duas hastes floral que tá saindo. Antes ele tava só no vaso, só no vidro sem perdão, só no vidro sem sem brita, mas eu botei a brita agora para dar segurança. Por quê? Porque essas hastes floral, ela pesa, ó. Aqui, ó, tá ela. ela. Essa haste floral aqui, ela já tem uns dois meses. Quase dois meses que tá florida, né? Então, assim, ó, já começou a cair a floração, ó. Já tá caindo, ó. Mas ela ainda continua perfeita. É como eu falei para vocês. A denfal, ela começa. Abrir a primeira floração aqui. E a última, que abre por último, ela vai perdendo sempre a primeira que abriu. Tá? Aqui também, ó. Ela tem geminha de brotação ali dentro. Vocês estão vendo ali, ó. É geminha pra floração. Olha ali, ó. Que uma escrita falou assim: Maria, como é que eu sei? Gente, é só uma geminha. É só uma geminha de brotação que dá aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Que. Essa geminha ela desenvolve cada ano, toda vez que vai dar uma floração, ela desenvolve, tá? Então, assim, ela é uma orquídea maravilhosa. Aí o que, que aconteceu? A haste floral dela pesou. Olha aqui o que aconteceu: dobrou o bulbo. Tá? eu não tinha botado a haste floral o tutor ainda porque eu achei que a haste floral dela não ia ser tão pesada a ponto de precisar de tutor eu achei que ela ia suportar o peso, né? mas não suportou né é, ela ela é, dobrou aqui não chegou a arrebentar nem nada ela ainda está passando nutriente para a floração é tanto que a floração ainda está belíssima né? Se, se ela não tivesse passando nada para a floração, a flor já teria murchado mesmo, no mesmo dia que, que brotou. Né? Aí vocês vão me perguntar, Maria, você vai fazer o quê? O que eu posso fazer depois que acabar a floração dela é o quê? Chegar aqui, cortar, selar com esmalte e deixar só essa muda. Que eu vou trocar de vaso, porque o vaso já tá, já tá quebrado. E colocar ela na água pra ver se ela desenvolve a geminha de floração que ela ainda tem aqui. E depois eu vejo se esse bulbo dele vai dela vai dar ali. Vai dar um cake, né? Igual esse aqui, né? Eu tô esperando. Quando der a floração, vou mostrar pra vocês, gente. Vai ficar bonito no vidro, não vai? Porque assim, ó. É, como ela vai formar duas hastes florais igualzinha, eu vou ter uma floração atrás da outra. Pena que não tem folha, é só o bubo, tá? Então, por isso que eu digo pra vocês: não jogue o bubo fora, coloque na água, porque se ele não der cakes, ele vai dar floração. Se tiver gema de brotação pra floração, vai dar a floração, que foi o que aconteceu com a minha. Tá vendo? Eu, eu tava torcendo por uma muda, claro, que eu queria muito, mas não aconteceu. Veio duas hastezinhas floral, porque ela começou a se esticar muito. Eu falei: não, isso não é cake, realmente não é. É duas hastes floral que ela resolveu desenvolver. Ela não tem raiz, ela tá direto na pedra brita, tem água, né? Então, assim, ela tá. Esse bubo tá sugando. Lembrando que eu selei sempre o bubo com esmalte embaixo. E aqui também, pra não entrar fungos e também pra não secar. Porque aqui nesses bulbos aqui, ó, tem gema de brotação pra brotação. Então, não, eu não coloquei canela pra não secar totalmente o bulbo, tá? Então, quando vocês forem selar alguma coisa que você não quer que seque completamente, não use a canela. Use só o esmalte. Pode ser base, qualquer coisa. Tá? Gente, assim, ó, eu tô bem feliz, né? A minha a minha mudinha aqui do olho de boneca também ó que eu plantei na garrafinha pé, tá bem lindinha ela tá desenvolvendo super bem tá desenvolvendo outra folhinha então assim ó eu tô bem feliz com essa novidade né eu já tive floração de outro dendróbio... que tava só o bulbo que eu achei e botei na água e ele deu floração então assim ó não joga os bulbos de vocês fora porque se mesmo que você não tenha não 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 tenha floração vocês vão ter é, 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 cakes, ou então se não tiver cake, vai ter, vai ter floração. Então, assim, um dos dois vocês vão ter se vocês colocar na água, tá? A razão de eu ter colocado ali na brita é só por conta do peso da haste floral, tá? Pra não cair, né? Porque como tava só na água, a água não tem peso, não vai sustentar, né? Então, eu botei brita no. no, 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 no... No vidro para ela dar sustentabilidade para quando essa haste crescer, que ela começar a formar os botãozinhos, ela fique maravilhosa, igual essa daqui, né? E claro que não aconteça o incidente que aconteceu né dela dobrar ali, mas isso faz parte. Acidentes, quando a gente cultiva orquídea, é bem natural acontecer. Tá, gente? Então, assim, ó, ela tá dando essa brotação aqui belíssima. Eu vou cultivar ela com todo o amor do mundo. Através dela, vai vir novas brotações. Ó, tem esses insetos que fica aqui, ó. Mas é bem normal, eles não fazem mal, tá? Eles voam, eu não sei por que, que eles sentam na, na orquídea. Mas é bem normal. Então, se assim, eu tô feliz porque ela tá com essa brotação belíssima. Através dessa brotação, eu vou ter várias outras brotações. Aqui embaixo no bulbo sempre fica. Por isso que é bom selar com esmalte. Porque sempre fica gema de brotação de cakes. Então, nunca bote canela. Porque pode secar totalmente, tá? Esse é o vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem. Fique todos com Deus. Quando essa arte floral aqui do vidro aparecer ela crescer e desenvolver, eu vou mostrar para vocês, é a mesma cor, né, é maravilhosa essa cor, né, gente? Fique todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Gente, deixa o joinha, se inscreva no canal quem não for inscrito, né, se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários que eu vou responder com todo amor e todo carinho do mundo, eu sempre dou atenção para todo mundo. Né? e compartilhe meu vídeo tá é, sempre eu, eu esqueço de falar eu tenho alguns escritas, gratidão às escritas que lembra e fala lá deixa lá no comentário tá gratidão muito obrigada a todos fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo se Deus quiser